naturistas, sejam todos bem-vindos aqui no canal Lucas Vitor Skyline. E hoje falaremos sobre a região metropolitana de Salvador, que foi a última ganhadora aí da nossa enquete aqui que a gente faz toda semana aqui no canal. A região metropolitana de Salvador, população 3.929.209 habitantes. A região metropolitana de Salvador é dividida em 13 municípios. Começando o ranking da menor para maior, Madre de Deus, o município apresentou em 2019 uma população estimada em 21.093 habitantes. Itaparica, o município apresentou uma população estimada em 2019 22.228 habitantes. Pojuca, a população desse município em 2019 era de 39.519 habitantes. São Francisco do Conde, a população estimada em 2019 desse município era de 39.802 habitantes. Vera Cruz, o município apresentou em 2019 43.223 habitantes. São Sebastião do Passé, o município apresentou em 2019 44.300 habitantes. Mata de São João, o município apresentou em 2019 46.583 habitantes. Dias de Ávila apresentou em 2019 uma população estimada em 81.089 habitantes. Candeias, o município apresentou 87.076 habitantes em 2019. Simões Filho teve sua população estimada em 134.377 habitantes em 2019. Lauro de Freitas, com uma população de 198.440 habitantes estimada em 2019. A segunda maior cidade da região metropolitana é Camaçari. Camaçari apresentou 299.132 habitantes em 2019. E a cidade sede, Salvador. Salvador possui 2.872.347 habitantes, segundo estimativas do IBGE de 2019. E esse foi mais um vídeo aqui do canal Lucas Vitor Skyline. Se você gostou, deixa o joinha aí. Se você não é inscrito, se inscreva-se e ative o sininho. Um grande abraço e até o próximo vídeo.